Fala aí, galera! Beleza, tranquilão? Só de boa, mano? Andrezinho 13 na parada com vocês, mano. Mais uma vez, ó. Rimando tudo hoje. Ai, Jesus. Então, rapaziada, como é que vocês estão? Tá tudo tranquilo? Tá tudo beleza? Espero que sim, mano. Vamos trocar essa ideia aí de leve, indo pro trampo. Vai dar 8 da manhã aqui. Invernão chegou pesado. Mas é assim mesmo, né? Não tem jeito. É o que tem. Eu cheguei aqui no verão. Agora peguei a transição pro inverno. Brutal. Mas vamos que vamos. Então, galera, tamo aí no dia a dia. Já perguntar pra vocês se vocês estão gostando aí dos vídeos que a gente tá fazendo de carro. Por enquanto estamos sem moto. Aí vem a pergunta, vocês preferem a câmera na cabeça, vocês querem a câmera parada, virada pra frente, vocês querem a câmera virada pra mim, dual cam, uma câmera pra mim, uma câmera pra frente. Vocês que sabem, mano, vocês vão deixando no comentário aí. E aí a gente faz um esquema. Vamos ver. A gente sempre melhorar aqui o canal pra vocês estarem curtindo aí os vídeos. Essa semana aí rolou um videozinho do nosso camarada viver em Londres em relação à imigração, que o David Cameron lá da Inglaterra, acho que é o ministro da Inglaterra, não sei direito o que ele é, mas ele tá querendo implantar umas leis lá em relação à imigração, tipo, pra dificultar mais ainda, sabe? A imigração, isso até mesmo para os europeus, né? Por mais que você tenha o passaporte europeu também, ele não quer facilitar. Só que é o seguinte, ó, os países da Europa Eles não conseguem se desenvolver assim brutalmente se não tiver imigração. Isso eu tô falando até entre os próprios países da Europa. Por quê? Porque muitos portugueses saem de Portugal pra França, ou de Portugal pra Suíça, ou de Portugal pra Luxemburgo, para trabalhar nas obras, para trabalhar em cleaner e babá e qualquer outra coisa, entendeu? Que nem Portugal também tem o pessoal do leste europeu, Romênia, Ucrânia, que também vem para Portugal para fazer esse esquema, trabalhar nas obras. Trabalhar nessas cenas assim. Isso a gente tá falando Europa com Europa, entendeu? O que seria dos Estados Unidos se não fosse os mexicanos, se não fosse os latinos, pra fazer o trabalho sujo, entre aspas. Então assim, é complicado, entendeu?
Que eu falo pra você. Você pega o jornal, entendeu? Você pega o jornal, você começa a folhear o jornal. Aqui em Portugal, isso eu tô falando em Portugal. Você começa a folhear o jornal. Tem N propostas de emprego. Entendeu? Então, às vezes a galera reclama que não tem trabalho. Trabalho tem. Pode não ter uma remuneração boa, pode, entendeu? Mas acho que tudo vai da necessidade da pessoa, entendeu? Tudo vai da necessidade da pessoa. É o que eu falo. Aí todo mundo fala, ah, mas no Brasil, por exemplo, nossa, aqui o vento foi bruto, hein? Tomar cuidado aqui, que o negócio foi feio pra lá de cá. Por exemplo, no Brasil você não lavava prato, mas na Europa você vai pra lavar prato. Só que a diferença é que aqui você lava prato, mas você chega a algum lugar, entendeu? Você consegue comprar um carrinho, você consegue pagar um aluguel, você consegue ter uma vida digna lavando prato, lavando privada ou fazendo qualquer outra coisa. Porque aqui não interfere se você é um lavador de prato, se você é um lavador de banheiro, entendeu? Saiu dali, você vai pra um café, você vai estar na mesa com qualquer um ali e trocar ideia. Entendeu? É como o Magrelo disse uma vez. Não é regra você chegar na Europa e lavar prato. E lavar privada. Você não é obrigado a passar por isso. Vai da tua cabeça, vai do que você quer pra você. Do teu pensamento positivo. Eu cheguei aqui, procurei trabalho na minha área, entendeu? E consegui. Foi difícil? Foi, não foi fácil. Alguns podem falar, ah, foi fácil, tal, não sei o que, mas não foi, meu irmão. Foi 30 dias ali, ó, todo dia mandando e-mail. Todo dia entrando no OLX procurando emprego, entrando no Net Empregos. Entendeu? Todo dia a caça, meu irmão, a caça. Até que eu consegui. É esse perrengue? Uma hora de estrada todo dia pra ir, uma hora todo dia de estrada pra voltar? É. Mas foi o que apareceu. Eu precisava trabalhar. Então assim, muitos criticam, muitos que estão no Brasil, entendeu? Criticam quem sai pra tentar uma vida fora, entendeu? Cada um tem uma opinião, isso é fato. Mas eu já respeitava muito, quem imigrava, porque meu pai era um imigrante no Brasil, entendeu? Você imagina naquela época. Em 1979, foi? Não, antes. 1973, mais ou menos, foi quando ele chegou no Brasil. Então você imagina. Meu pai chegou no Brasil. Meu pai é libanês, chegou no Brasil sem saber falar a língua. Um irmão dele já morava lá no Brasil. Entendeu? E aí você não conseguir pedir um pão na chapa com manteiga na padaria porque você não sabe falar. E aí não tinha internet pra você falar com a sua família.
era por carta. O telefone era uma fortuna. Então assim, eu já dava muito valor já pra quem imigrava e conquistava, tá ligado? Teu espaço e tudo isso. E quando eu saí do Brasil, eu não entendi porque que meu pai chorou no aeroporto. É claro, a gente fica emotivo com tudo isso e tal, mas meu pai já passou por isso, entendeu? E meu pai só foi voltar no Líbano em 82, quando casou com a minha mãe. E depois ele voltou em 2008. Meu avô já tinha morrido, minha avó já tinha morrido e tudo isso. Ei, minha mãe é louca pra morar aqui. Só que hoje meu pai com 60 e tal anos não pensa mais em emigrar de novo, tá ligado? Fala, meu, vou começar tudo do zero com 60 e poucos anos, tá ligado? Mas assim, o velho também precisa descansar, tá ligado? Então, se tudo der certo, em abril ele vem pra cá passar um mesinho aqui comigo. Que é o que eu mais quero, tá ligado? Que ele venha pra me visitar. Também preciso do meu coroa, tá ligado? Minha mãe veio pra cá um mês atrás. Só que assim, mano, meu pai é meu brother, tá ligado? Meu pai é meu, mano, não tenho nem palavras, tá ligado, pra falar. O cara é 200%, irmão. Então assim, se você tem que fazer alguma coisa pra alguém, você tem que fazer enquanto a pessoa é viva, tá ligado? Fazer homenagem depois que morreu, meu irmão, não vale a pena, tá ligado? Então, se tu tem teu pai, tua mãe aí perto de você, mano, dá um abraço neles aí. Fala que você os ama, tá ligado? Porque na verdade a gente só dá valor quando a gente perde, né, irmão? Só dá valor aí quando a gente tá, quando a gente tá distante. Então, tipo, eu era muito próximo, sabe, do meu pai e da minha mãe. Por mais que às vezes eu não telefonava e tal, não sei o que, mas eu sempre tava passando lá quando eu morava longe. Então, dê valor aos coroas aí. Depois quando eles se forem, meu irmão, aí é você sozinho no mundo, tá ligado? Ou se você vier pra outro país. Então dê valor aos coroas, velho. Dê valor ao pai e à mãe. Respeite eles ao máximo, tá ligado? É foda, mano. É foda. Não sei porque minha filha tá longe, né? Porque na Samurai tá longe. Eu até falei com a minha mãe ontem. Minha mãe
Falei, ó, vê aí, corre atrás. Pra tirar os documentos dela logo. Porque eu quero que ela venha pra cá nas férias, tá ligado? Mas que aí a gente se fale todo dia e tal. Pela Facebook, pela câmera, pelo WhatsApp e tudo mais. Mas a saudade aperta, mano. Aperta, aperta de verdade, tá ligado? Mas é isso, galera. Podemos deixar a peteca cair, não é mesmo? Temos que se manter no foco. E vamos que vamos. Desculpem a emoção aí. Mas é o que eu falei pra vocês. Um abraço e beijo pra de vocês aí. Digo que eu amo. Digo que eu amo. E dê valor, meu irmão. Dê valor à vida. Antes de julgar alguém que tá fazendo um vídeo pra vocês, vê a história do cara antes, mano. Tá ligado? Vê a história do cara. Tudo que o cara já passou, tá ligado? Pra tá onde ele tá hoje. Hoje você vê o vídeo dos caras, fala assim, putz, os caras tão boyzão, os caras tão gozando, pai e tal. Mas vê o que o cara já passou, mano. Entendeu? Vê quantos anos o cara já tá fora do Brasil, longe da família. Entendeu? Vê o que ele passou nesse caminho todo. Até ele tá fazendo vídeo pra te explicar tudo o que ele passou pra você não passar. Tá ligado? E muitos criticam o cara. Entendeu? Muitos falam merda. Entendeu? Como no canal do CLG, que é um cara, tá ligado? Firmeza, entendeu? O cara tenta ajudar as pessoas, tá ligado? As pessoas agem de má fé com ele, entendeu? Falando mal do cara, que o cara não responde as mensagens, não responde o Facebook, não responde isso, não responde aquilo, entendeu? Pô, o cara trampa em dois horários, irmão. O cara trampa em dois horários, mano. Você tem noção do que é isso? O cara tem que dar atenção pra família, filho. Você aí reclamando que o cara não te respondeu uma pergunta, meu irmão. O cara demorou pra te responder. Não é assim, velho. Não é assim. O cara tá tentando te ajudar, mano. A troco de nada, hein? A troco de nada. A troco de uma visualização no YouTube que não dá nem um centavo. Então, galera. Tá tudo acelerado. Então vamos botar a mãozinha na consciência, irmão. E ver que a parada não é bem assim. A gente tem que explicar como que funciona. Que nem o CLG fez um videozinho mostrando os preços do supermercado, quanto que ele gastou numa compra e tal, tal, tal. Mostrando pra galera, porque assim, a galera acha que Portugal podia ser melhor? Poderia. Entendeu? Mas isso nós vamos falar em outro vídeo.
Mas aqui você tem desconto, entendeu? Você faz compra no supermercado, você ganha desconto no posto de gasolina para abastecer o carro, entendeu? Se você comprar em quantidade, tem mais desconto. Então tem tudo isso, tá ligado? Tem tudo isso. Aí isso nós vamos deixar pra outro vídeo. Pra não ficar. Porque isso aqui já tá longo pra caralho. Então tá firmeza, mano. Vamos encerrar por aqui. Até o próximo vídeo. Tamo junto. E é nóis.